você vai querer que eu fale alguma coisa? Não, eu vou falar com o senhor e com ele. Tá, então. Mas é coisa rápida. É jogo agora. Tá. Jogo rápido. Eu vou falando. Tá bom. Eie, testando áudio, testando som. Eie. Padre, pode vir desse lado aqui, viu? Padre. Olá, muito boa tarde. Falamos ao vivo aqui de Batatais, interior de São Paulo, aqui região de Ribeirão Preto. Daqui a pouquinho começa a missa de Exéquias de Dom Pedro Casaldáliga, missionário claretiano e também bispo emérito de São Félix do Araguaia. Vamos falar um pouquinho sobre a obra, sobre a vida de Casaldáliga, começando aqui com o padre Luiz Botion, missionário claretiano, que vai explicar um pouquinho sobre isso e também, né, de toda a preparação que foi feita aqui no Centro Universitário, no Claretiano Centro Universitário, para essa missa, para esse momento. Padre, boa tarde. Como foi tudo preparado aqui para esse momento, para essa homenagem? Boa tarde a todos. Sejam bem-vindos a Batatais, ao Claretiano Centro Universitário, que iniciaremos a transmissão da missa de Exéquias e Dom Pedro Casaldáliga. Nós preparamos aqui um ginásio de esportes, toda essa ornamentação para a missa. Aqui nós temos alguns detalhes que vou explicar. Desse lado, Dom Pedro sempre lutou pela natureza, o meio ambiente. Então nós colocamos algumas árvores queimadas, lembrando a morte da floresta, e sobre ela também está o arame farpado. Dom Pedro lutou a vida inteira contra o latifúndio, contra a opressão. E sobre ela está a orquídea, lembrando a vida que nasce da morte. Atrás nós temos a cruz salvadora de Jesus, e ela está com lenço branco, lembrando a ressurreição de Jesus. E também plantas. Do outro lado, nós temos símbolos que remetem toda a questão indígena. Dom Pedro foi o grande lutador pela defesa dos indígenas. Ali nós temos produtos, artesanatos indígenas. Ali também tem aquele cajado que representa o cajado de Dom Pedro, que foi um simples pedaço de pau, seu báculo. E um chapéu. Ele não usou uma mitra de bispo. Ele usou apenas um chapéu durante toda a sua vida. Representando também a Vitória Régia. E aqui à frente nós temos uma casa de capim. Frente nós temos um grande cacho de buriti. A árvore buriti é uma árvore que só dá um cacho uma vez na vida. E muito grande, depois ela morre. Então lembrando que a morte de Pedro está uma vida nova, que muita coisa boa vai nascer agora que ele está ao lado de Cristo. Atrás nós temos o círio pascal, lembrando Cristo ressuscitado, e Pedro está o seu caixão sobre madeira, nada de coisas artificiais. E também aqui está uma rede feita de buriti pelos índios. Então, tudo aquilo que ele viveu e pregou, nós queremos aqui hoje celebrar. Muito bem, Padre Luiz, vou pedir que chegue de novo do meu lado aqui. Dom Pedro Casaldáliga era um missionário catalão, nascido na Espanha, mas que ingressou no Brasil e sempre lutou pelos direitos dos brasileiros, né? Isso que é muito importante, e por isso essa série de homenagens aqui para ele, né? Sim, Dom Pedro foi aquele que lutou sempre pela vida, que lutou sempre pela liberdade, pelos direitos humanos, e hoje nós rezamos por ele, para que agora ele esteja junto de Deus, intercedendo por nós. E a igreja tem consigo
que os santos não são só aqueles que vivem e que são proclamados pela igreja, mas todos aqueles cristãos que vivem com autenticidade. E na igreja também se tem o costume, os santos, as pessoas muito importantes, que viveram uma autenticidade total de vida como Pedro, de serem chamados santo súbito, isto é, que sejam reconhecidos santos logo. E é isso que nós pedimos, que Pedro seja reconhecido um santo da igreja. Com relação à sequência agora, Padre Luiz, daqui, né, terminando toda essa cerimônia de batatais, qual que é a sequência até o sepultamento dele? Daqui o corpo sairá à tarde para Ribeirão Cascalheiras, no Mato Grosso, onde ele ali construiu um santuário, e ali também está o Santuário dos Mártires, porque ali morreu mártir Padre João Bosco Burnier, que com ele esteve à frente também da prelazia. Então, amanhã será feita uma cerimônia lá e depois, na terça-feira de manhã, o corpo irá para São Félix do Araguaia, onde ele foi bispo e onde ele quis ser enterrado, e assim o será, junto ao túmulo, ao cemitério dos índios. Ok, Padre Luiz, muito obrigado pela participação. Obrigado. Do senhor. Daqui a pouco começa toda a cerimônia. O Padre Luiz vai passar aqui o microfone para o Padre Ronaldo Mazzulla, também missionário claritiano, que vai falar um pouquinho, né, desse exemplo deixado por Dom Pedro Casaldáliga, né? Aqui só algumas mensagens, né, de personalidades importantes, né, Ciro Gomes, do PDT, né, os políticos que participaram também de vários momentos da questão da luta contra a ditadura militar, a ex-presidente Dilma Rousseff, o governador do Mato Grosso, Mauro Mendes, Eduardo Suplicy, o próprio ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva também manifestando, quer dizer, muita gente mandando a nota de pesar, né, uma mensagem aí em homenagem a Dom Pedro Casaldáliga. Um pouquinho do exemplo dele que o senhor acha que ele deixou, né, principalmente pelas lutas dos direitos humanos. Boa tarde a todos. Salientar também que recebemos mensagem de Dom Valmor, presidente da CNBB, como também do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva. É uma alegria muito grande nós estarmos aqui celebrando essa missa pascal, porque alegria, porque cremos e sabemos que o ideal de vida, o estilo de vida, o testemunho de vida de Dom Pedro permanece na vida dele e em toda a igreja. Um homem que veio da Espanha, que viveu pobremente, que pregou a pobreza e também a solidariedade para com os mais pobres. Indígenas, mulher, ribeirinho, campesinos, camponeses, todos aqueles que infelizmente são excluídos. Mas Dom Pedro não é só o homem da defesa dos direitos humanos, é um grande homem de oração, um mestre de espiritualidade, por isso chamamos um místico, aquele que entrou no mistério de Deus e no mistério de Deus se tornou mistagogo, ou seja, aquele que viveu, levou a palavra de Deus a todos os recantos. Para nós, missionários claretianos, fica um exemplo de grande missionário dedicado ao seu povo. Um missionário que assumiu a vida do seu povo, de modo especial, os mais sofredores. Um pastor dedicado, um homem que, a partir da oração e da contemplação, descobriu a vontade de Deus e foi fiel à vontade de Deus. Por isso ele defendeu tanto o reino de Deus. Tanto é que um dos primeiros livros que ele publicou, Em Busca do Reino, Na Busca do Reino. Depois vieram outras obras. Mas ele foi um místico e também poeta. O poeta é aquele que enxerga o de lá, do outro lado. O homem que transcende, o homem metafísico. O homem que consegue enxergar o que nós, infelizmente, não enxergamos. Nesse sentido, Paulo e queridos telespectadores, Dom Pedro é esse homem que contempla Deus e traz a realidade divina e transcendente para o nosso cotidiano, para a história humana. O seu testemunho é espetacular, é algo que só mesmo por Deus poderia acontecer. E eu tenho certeza, Dom Pedro intercede por nós junto a Deus e já está nos braços de Deus e de Nossa Senhora. É bom salientar que ele teve uma grande devoção e carinho para com Nossa Senhora. Por isso, em Nossa Senhora, a partir dela, ele é o grande defensor da causa feminina. Ele lutou muito pela defesa e emancipação das mulheres, entre tantas outras lutas que ele fez, que se resume na busca do reino, na construção do reino de Deus. Ok, Padre Ronaldo, muito obrigado pela sua participação aqui conosco. Agora vai começar a celebração, né? Já são 3 horas. Dom Pedro Casaldáliga faleceu ontem aos 92 anos, por causas naturais aqui na cidade de Batatais. Você fica agora com a celebração, a missa, né, que será
agora feita, celebrada aqui pelos missionários claretianos no Claretiano Centro Universitário de Batatais. Sementes. Eu gostaria que depois, no final da missa, cada um pudesse levar uma semente desse buriti. Se você plantar, você verá que ela vai nascer, para ter a grande lembrança, a árvore que morreu, que deu vida nova em tantos lugares, que foi a vida de Pedro. Caros irmãos e irmãs, estamos unidos nesta celebração para agradecer e louvar a Deus pela vida de nosso irmão Pedro Casaldáliga Plas, bispo missionário claretiano. Lembramos a todos que estamos fazendo a transmissão pelo youtube.com/claretiano-tv. Queremos acolher a todos de coração aberto e agradecidos pela presença, pelo carinho, pelo testemunho de todos. Gostaríamos de salientar que, como todos sabem, estamos em tempos de pandemia. Por isso, lembramos aos presentes que levem os folhetos utilizados para casa, seguindo as normas de segurança. Também pedimos que todos mantenham a distância necessária para que não possamos ninguém correr risco e todos nos preservemos e cuidemos uns dos outros. Irmãos e irmãs, Pedro, o homem da esperança, celebramos a esperança pascal. Nesta tarde, celebramos a esperança em comunhão com aqueles que amamos, estão ao lado e com aqueles que já partiram. A ressurreição de Jesus é luz que ilumina a nossa vida na vida eterna. É nesse sentimento que somos movidos a nos reunir e celebrar a vida, especialmente a vida de nosso irmão Pedro Casaldáliga Plas. A oportunidade de ter convivido com este irmão, experimentando de sua peculiar identidade e espiritualidade. Temos em Cristo a certeza de que, vivendo e construindo o seu reino aqui, o herdaremos também na eternidade. Temos certeza que, comprometendo-nos com a construção do reino, da justiça e da paz, herdaremos a eternidade. Queremos agradecer neste momento, como missionários claretianos, a todos os que enviaram a sua homenagem, que vieram fazer a última visita ao nosso irmão Pedro. Neste momento, introduzindo a nossa celebração, vamos ouvir uma poesia. Todos sabem, Pedro, místico, poeta. O Rafael Arcanjo, nosso colaborador e irmão, vai agora nos brindar com uma poesia de Pedro. Dá-nos, Senhor, aquela paz que inquieta, que denuncia a paz dos cemitérios e a paz dos lucros fartos. Dá-nos a paz que luta pela paz, a paz que nos sacode com a urgência do reino, a paz que nos invade com o vento do espírito, a rotina e o medo, o sossego das praias e oração em refúgio. A paz das armas rotas, na derrota das armas, a paz do pão da fome de justiça, a paz da liberdade conquistada, a paz que se faz nossa sem cercas nem fronteiras, que é tanto Shalom como Salam, perdão, retorno, abraço. Dá-nos a tua paz, Senhor, essa paz marginal que soletra em Belém,
e agoniza na cruz e triunfa na Páscoa. Dá-nos, Senhor, aquela paz que inquieta, que não nos deixe em paz. Vai presidir a nossa celebração com grande alegria, e já agradecemos desde já, o arcebispo de Ribeirão Preto, Dom Macir Silva. Também concelebrarão a Eucaristia Dom Valdir Mamed, bispo da Diocese de Catanduva, Dom Paulo Belotto, bispo da Diocese de Franca. Acolhemos o padre Marcos Aurélio Louro, superior dos missionários claretianos do Brasil, o Frei Luiz Antônio, provincial da Ordem de Santo Agostinho, os nossos irmãos sacerdotes religiosos e diocesanos, as religiosas, religiosos, e todos vocês que conosco formam a Igreja Santo Povo de Deus. Convido a todos para ficarem de pé e, cantando na alegria pascal, recebermos Dom Macir e todos os concelebrantes. Povo de Deus, no deserto andava, mas à sua frente alguém caminhava. O povo de Deus era rico de nada. Tinha esperança e o pó da estrada. Também sou teu povo, Senhor. Estou nessa estrada. Somente a tua graça me basta e mais nada. Teu povo, Senhor, estou nessa estrada. Somente a tua graça me basta e mais nada. Povo de Deus, também vacilava. Vezes custava a crer no amor. O povo de Deus chorando rezava, pedia perdão e recomeçava. Teu povo, Senhor, estou nesta estrada. Somente a tua graça me basta e mais nada. Também sou teu povo, Senhor, estou nesta estrada. Tua graça me basta e mais nada. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Continuamente somos chamados a viver na graça e no amor de Deus, mas nem sempre conseguimos. Por isso, reconheçamos os nossos pecados e invoquemos o perdão e a misericórdia do Pai. O canto de ato penitencial número 3 do folheto. No verso da folha. Canto alegria, Senhor, de ser perdoado no amor. Eu canto alegria.
Senhor, e ser perdoado no amor. Senhor, tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Cristo, tem de piedade de nós. Cristo, tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Eu canto alegria, Senhor, de ser perdoado no amor. Eu canto alegria, Senhor, de ser perdoado no amor. Deus Todo-Poderoso e rico em misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, que chamaste ao ministério episcopal o vosso servo bispo Pedro, colocando-o entre os sucessores dos apóstolos, concedei-lhe também associar-se a eles no convívio eterno. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra. A Palavra de Deus nos dá certeza de que a morte não é o fim, mas o começo de nova vida em Cristo, quando já não haverá morte, tristeza ou sofrimento. Deus reservou um lugar especial para cada um dos seus filhos e filhas. Jesus é o caminho que nos conduz às moradas eternas. A leitura será proferida por Reginaldo Ferreira da Rosa, da cidade de Cambuí, Minas Gerais, que trabalhou junto com Dom Pedro na prelazia de São Félix do Araguaia por 9 anos. Leitura do livro de Jó. Jó tomou a palavra e disse: quem dera que as minhas palavras fossem escritas num livro ou gravadas em bronze com estilete de ferro ou esculpidas em pedra para sempre. Eu sei que o meu Redentor está vivo e no último dia se levantará sobre a terra. Revestido da minha pele, estarei de pé, na minha carne verei a Deus. Eu próprio o verei. Meus olhos hão de contemplá-lo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Convido a todos para meditar e cantar o Salmo, canto número 7 de nosso folheto, pelos prados e campinas. Pelos prados e campinas, verdejantes eu vou. É o Senhor que me leva a descansar. Junto às fontes de águas puras, repousantes eu vou. Minhas forças o Senhor vai animar. Tu és, Senhor, o meu pastor, por isso nada em minha vida faltará. Nada em minha vida falta.
voltará. Nos caminhos mais seguros, junto dele eu vou, e para sempre o seu nome eu honrarei. Se eu encontro mil abismos, nos caminhos eu vou. Segurança sempre tenho em suas mãos. Tu és, Senhor, o meu pastor. Por isso nada em minha vida faltará. A segunda leitura será proclamada pela irmã Nilza Xavier de Moraes, da Congregação das Irmãs Franciscanas da Penitência, de Taquaritinga. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Romanos. Irmãos, se Deus está por nós, quem estará contra nós? Deus, que não poupou o seu próprio Filho, mas o entregou à morte por todos nós, como não havia de nos dar com ele todas as coisas? Quem acusará os eleitos de Deus? Se Deus os justifica? E quem os condenará? Se Cristo Jesus morreu e mais ainda ressuscitou, está à direita de Deus e intercede por nós? Quem poderá separar-nos do amor de Cristo? A tribulação, a angústia, a perseguição, a fome, a nudez, o perigo ou a espada? Mas em tudo isto, somos mais que vencedores, graças àquele que nos amou. Na verdade, eu estou certo de que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem os principados, nem o presente, nem o futuro, nem as potestades, nem a altura, nem a profundidade, nem qualquer outra criatura poderá separar-nos do amor de Deus, que se manifestou em Jesus Cristo, nosso Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aclamação ao Evangelho, de pé, número 7 do folheto, Buscai Primeiro. Buscai primeiro o reino.
de pão o homem viverá, mas de toda palavra que procede da boca de Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Naquele tempo, ao ver a multidão, Jesus subiu ao monte e sentou-se. Rodearam-nos os discípulos e ele começou a ensiná-los, dizendo: bem-aventurados os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os humildes, porque possuirão a terra. Bem-aventurados os que choram, porque serão consolados. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. Bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Bem-aventurados puros de coração, porque verão a Deus. Bem-aventurados que promovem a paz, porque serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados os que sofrem perseguição, por amor da justiça, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados sereis quando por minha causa vos insultarem, vos perseguirem e mentindo disserem todo mal contra vós. Alegrai-vos e exultai, porque é grande nos céus a vossa recompensa. Palavra da salvação. Glória a Deus, queridos irmãos no Episcopado, Dom Paulo e Dom Valdir, queridos padres, religiosos, religiosas, queridos irmãos, queridas irmãs, minha saudação fraterna e agradecida à família claretiana que nessa semana acolheu com carinho, com dedicação, esse nosso irmão pelo qual agora rezamos. Muito obrigado a todos os que, nessa comunidade claretiana, cuidaram dos últimos momentos de Dom Pedro. Iluminados pela palavra de Deus e pela nossa fé na ressurreição, nós estamos reunidos, celebrando a Eucaristia, pelo descanso eterno de nosso querido irmão, Dom Pedro Casaldáliga. Destaco aqui as palavras da presidência da CNBB em sua mensagem no dia de ontem. Dom Pedro marcou sua vida pela solidariedade em relação aos mais pobres e sofridos, fazendo de seu ministério, sua poesia e sua vida um canto à solidariedade. Preocupado em nada possuir, nada carregar, nada pedir, nada calar e, sobretudo, nada matar, contempla agora o Deus da vida, a quem buscou servir em cada pobre, em cada sofredor. Eu creio que Dom Pedro pôde experimentar em sua vida o que disse São Paulo na carta aos Romanos: se Deus é por nós, quem será contra nós? Essa certeza sustentou Dom Pedro em sua longa e árdua missão. Quem poderá separar-nos do amor de Cristo? A tribulação, a angústia, a perseguição, a fome, o perigo ou a espada?
Com certeza, suas longas horas de silêncio e oração foram solidificando esta convicção em sua vida e missão. Nada poderá me separar do amor de Cristo. As bem-aventuranças que ouvimos se tornaram a grande orientação de sua vida e missão. Ele viveu a pobreza, chorou diante de tanto sofrimento do povo, transmitiu mansidão em suas palavras e ações, batalhou pela justiça incansavelmente, foi sinal de misericórdia para o povo confiado ao seu pastoreio. Foi um contemplador de Deus, um contemplador do mistério. Basta ver suas poesias. Inclusive, uma delas, o Papa Francisco transcreveu um trecho na exortação apostólica Querida Amazônia, a carta de navegar. Ele lutou pela paz, a paz inquieta do reino. Experimentou a perseguição pela causa de Cristo e de seu reino. Por isso, agora se alegra pela recompensa dos céus. Estamos diante da vida e da morte de Dom Pedro. No muro sombrio da morte, a fé projeta a luz resplandecente do ressuscitado, primícias dos que passaram através da fragilidade da condição humana e agora participam em Deus no dom da vida sem fim. Cristo, mediante a cruz, deu um novo significado à morte. De fato, nele, ela tornou-se um gesto sublime de amor obediente ao Pai e testemunho supremo de amor solidário aos homens. Por conseguinte, considerado à luz do mistério pascal, também o êxodo da existência humana não significa uma condenação sem apelo, mas a passagem para a vida plena e definitiva, que coincide com a comunhão perfeita com Deus. Em Cristo brilhou para nós a esperança da feliz ressurreição, e aos que a certeza da morte entristece, a promessa da imortalidade consola, rezamos na missa. O nosso gesto aqui é um gesto imperioso de sufrágio e de solidariedade espiritual para com esse nosso irmão, que fez do serviço ao Evangelho e à Igreja a medida da própria existência. Para ele, nesse dia ressoa mais uma vez a consoladora promessa do Senhor: se alguém me servir, meu Pai o honrará. Quem se dedicou de maneira fiel à causa do Evangelho encontrará em Deus recompensa eterna. Na lógica de Cristo, o serviço à comunidade dos remidos torna-se assim motivo de glória e de vida sem fim. Quem durante a peregrinação terrena despendeu toda a energia pelo reino de Deus será acolhido por ele, aquele que vive, que venceu a morte e que agora está sentado à direita do Pai. Enquanto unidos em torno do altar, sobre o qual se torna presente o sacrifício que proclama a vitória da vida sobre a morte, da graça sobre o pecado, do paraíso sobre o inferno, o pensamento dirige-se com gratidão a Deus por nos ter dado esse irmão que ele agora chamou a si. Dom Pedro, durante a sua existência sacerdotal e episcopal, anunciou o Evangelho, trabalhou para a edificação da Igreja, distribuiu dons da graça dos sacramentos, fez o bem. Agora, com o coração reconhecido, confiamos esse nosso irmão à generosa recompensa do Senhor pelas obras boas e pelos exemplos positivos que nos deixou. Esse nosso irmão acreditou firmemente em Cristo e dessa fé fez o fundamento da sua inteira existência. A vida do homem não pode, por si mesma, chegar à visão beatífica
que é um dom reservado a quem crê. Eis porque o fiel proclama com confiança segura: eu sei que o meu Redentor vive. Nós sabemos que no fim Cristo, nosso Salvador, virá acolher-nos e para sempre estaremos com Ele. Caríssimos irmãos e irmãs, a nossa fé de cristãos está fundada na palavra de Cristo, que afirma: quem ouve a minha palavra e acredita naquele que me enviou, tem a vida eterna. Essa palavra é de maneira incansável anunciada pela Igreja à humanidade, para que todos possam abrir-se à fé e ter como herança a bem-aventurança eterna. Que importância assume nessa perspectiva a nossa peregrinação neste mundo? É um tempo mais ou menos longo, para Dom Pedro, 92 anos, que nos é oferecido para conhecer Cristo e para crescer na comunhão com Ele. Quem crê no Filho de Deus encarnado viverá eternamente. Quem o ama não deve temer dificuldades, não pode deter-se diante de nenhum obstáculo quem se apoia nele. É Cristo o objetivo fundamental da sua existência. Crê, entrega-se e tem confiança nele. Entra assim no segredo do seu amor, que salva e cumula de alegria o coração. Dom Pedro testemunhou isso ao longo de sua existência entre nós. A Maria, mãe dos sacerdotes e mãe da esperança, confiamos esse seu filho para que o introduza no reino da bem-aventurança eterna. Em Cristo, caro irmão Dom Pedro, descansa em paz. Amém. Fiquemos todos de pé para as preces da Assembleia, que serão proclamadas por amigos de Dom Pedro Casaldáli. Por todo o povo cristão. Elevemos a nossa oração a Deus Pai Todo-Poderoso, que ressuscitou Jesus Cristo, seu Filho, e imploremos a paz e a salvação dos vivos e dos mortos, dizendo: Senhor dos vivos e dos mortos, ouvi-nos. Por todo o povo cristão, para que o Senhor o confirme na unidade da fé e na esperança da vinda gloriosa de Cristo, rezemos. Senhor dos vivos e dos mortos, ouvi-nos. Pelas pessoas de todo o mundo, para que o Senhor livre a todos dos horrores da fome, da violência e da guerra, rezemos. Senhor dos vivos e dos mortos, ouvi-nos. Pelos nossos irmãos sem lar, sem saúde, sem pão ou sem trabalho, para que o Senhor lhes manifeste a sua misericórdia, rezemos. Senhor dos vivos e dos mortos, ouvi-nos. Por este nosso irmão Pedro, que recebeu pelo batismo o germen da vida eterna, para que o Senhor o acolha na companhia dos santos, rezemos. Senhor dos vivos e dos mortos, ouvi-nos. Por este nosso irmão Pedro, que consagrou e se alimentou com o corpo de Cristo, pão da vida, para que o Senhor o ressuscite no último dia para a glória celeste, rezemos.
Senhor dos vivos e dos mortos, ouvi-nos. Pelo nosso irmão Pedro, que exerceu na terra o ministério episcopal, para que o Senhor o faça participar na liturgia celeste, rezemos. Senhor dos vivos e dos mortos, ouvi-nos. Deus, nosso Criador e Redentor, concedei aos vossos filhos e filhas falecidos o perdão dos pecados, para que obtenham por nossas preces a misericórdia que sempre desejaram, por Cristo nosso Senhor. Amém. Sentados para a liturgia eucarística, muitos nos precederam e nos deixaram uma herança de vida construída no amor e na fé, no sacrifício e no trabalho. Essa Eucaristia é manifestação fraterna da nossa solicitude cristã pelos que morreram e do nosso reconhecimento a eles. O sacrifício de Cristo, que obtém a salvação, proporciona a eles e a todos nós a vida eterna. Canto de ofertório, Minha Vida Tem Sentido, número 8. Vida tem sentido cada vez que eu venho aqui e te faço meu pedido de não me esquecer de ti, meu amor. Para que esse meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos esse sacrifício,
para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Acolhei, ó Pai, nossas oferendas por vosso Bispo Pedro, e tendo-lhe concedido na terra a graça do pontificado, dai-lhe partilhar no céu a felicidade dos santos, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Nele brilhou para nós a esperança da feliz ressurreição. E aos que a certeza da morte entristece, a promessa da imortalidade consola. Senhor, para os que creem em vós, a vida não é tirada, mas transformada. E desfeito nosso corpo mortal, nos é dado nos céus um corpo imperecível. E enquanto esperamos a realização de vossas promessas, com os anjos e com todos os santos, nós vos aclamamos cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, hosana, hosana nas alturas. Hosana, bendito aquele que vem em nome do Senhor, bendito aquele que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas, hosana, hosana nas alturas, hosana. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, essas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Yeah.
Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Moacir e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos, ó Pai, do vosso filho Pedro, que chamastes deste mundo a vossa presença, concedei-lhe que, tendo participado da morte de Cristo pelo batismo, participe igualmente da sua ressurreição. Concedei-lhe contemplar a vossa face. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os santos apóstolos, Santo Antônio Maria Claret e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Pai nosso, dos pobres marginalizados. Pai nosso, dos mártires, dos torturados. Teu nome é santificado naqueles que morrem defendendo a vida. Teu nome é glorificado quando a justiça é nossa medida. Teu reino é de liberdade, de fraternidade, paz e comunhão. Maldita toda a violência que devora a vida pela repressão. Oh, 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 oh. Queremos fazer tua vontade, és o verdadeiro Deus libertador. Não vamos seguir as doutrinas corrompidas pelo poder opressor. Pedimos-te o pão da vida, pão da segurança, pão das multidões, o pão que traz a humanidade, que constrói o homem em vez de canhão.
Perdoa-nos quando por medo ficamos calados diante da morte. Perdoa e destrói os reinos em que a corrupção é a lei mais forte. Protege-nos da crueldade, do esquadrão da morte, dos prevalecidos. Pai nosso revolucionário, parceiros dos pobres, Deus dos oprimidos. Pai nosso revolucionário, parceiros dos pobres, Deus dos oprimidos. Obedientes à palavra do Salvador e formados por seu divino ensinamento, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Amor de Cristo nos uniu. Ah, é isso aí. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, dai-nos a paz. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém come deste pão, viverá eternamente. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Para a distribuição da Sagrada Eucaristia, solicitamos que todos estejam atentos ao protocolo de pandemia. A fila da comunhão poderá ser feita, mantendo de um para outro 1,5 metro, 2 metros de distância, sem aglomeração. Os sacerdotes comungarão no altar. Então, por gentileza, atenção na distância de prevenção. Se calarem a voz dos profetas, as pedras falarão. Se fecharem os poucos caminhos, 1,000 trilhas nascerão. Muito tempo não dura a verdade nestas margens estreitas demais. Deus criou o infinito para a vida ser sempre mais. É Jesus este pão de igualdade, viemos para comungar com a luta sofrida do povo que quer ter voz, ter vez, lugar. Comungar é tornar-se um perigo, viemos para incomodar. Com a fé e união, nossos passos um dia vão chegar. O Espírito é vento incessante, que nada de prender. Ele sopra até no absurdo,
que a gente não quer ver. Muito triste na festa de poucos, só o rico se sentou e ver o trabalho do sol. Jesus, este pão de igualdade, viemos pra comungar, com a luta sofrida do povo que quer ter voz, ter vez, lugar. Comungar é tornar-se um perigo, viemos pra incomodar. Com a fé e união, nossos passos um dia vão chegar. No banquete da festa de uns poucos, só rico se sentou. Nosso Deus fica ao lado dos pobres, colhendo o que sobrou. Muito tempo não dura a verdade, nestas margens estreitas demais. Deus criou o infinito pra vida ser sempre mais. Jesus, este pão de igualdade, viemos pra comungar, com a luta sofrida do povo que quer ter voz, ter vez, lugar. Comungar é tornar-se um perigo, viemos pra incomodar. Com a fé e união, nossos passos um dia vão chegar. Tem raízes na areia, o tempo faz cair. União é a rocha que o povo usou pra construir. Muito tempo não dura a verdade, nestas margens estreitas demais. Deus criou o infinito pra vida ser sempre mais. É Jesus, este pão de igualdade, viemos pra comungar, com a luta sofrida do povo que quer ter voz, ter vez, lugar. Comungar é tornar-se um perigo, viemos pra incomodar. Com a fé e união, nossos pontos um dia vão chegar. Voz dos profetas, as pedras falarão. Se fecharem uns poucos caminhos, mil trilhas nascerão. Muito tempo não dura a verdade, nestas margens estreitas demais. Deus criou o infinito pra vida ser sempre mais. É Jesus, este pão de igualdade, viemos pra comungar, com a luta sofrida do povo que quer ter voz, ter vez, lugar. Comungar é tornar-se um perigo, viemos pra incomodar. Com a fé e união, nossos passos um dia vão chegar. Nós daremos continuidade ao término da celebração. Dom Moacir e também Dom Valdir, que já se retirou, tem outros compromissos. Então, após a bênção final, nós teremos a homenagem a Dom Pedro, com o discurso da CNBB e de outras pessoas. Então, fiquemos de pé para a oração final. E já agradecemos a Dom Moacir por ter estado aqui conosco, como também Dom Paulo e Dom Valdir, que já saiu de viagem. Oremos. Ó Deus de poder e misericórdia, que constituísse o vosso bispo Pedro,
representante de Cristo na terra. Dai-lhe, purificado por essa Eucaristia, associar-se a Ele no céu, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Bendito seja o nome do Senhor. Agora e para sempre. O nosso auxílio está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. A bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho, Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Amém. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Na vazante do rio, todos se põem ao plantio, pois quando as águas subirem, eis o maior desafio, que é viver. A colheita de ser antes das águas revoltas, pois quando a vazante inundar, sei onde vou aportar o meu barco. Ribeirinhos guardiões da nossa casa comum, Laudato Si é Francisco chamando um a um. Ribeirinhos guardiões da nossa casa comum, Laudato Si é Francisco chamando um a um. Dez mil anos de história, Pan-Amazônia ancestral, pão de uma Eucaristia, cosmo da ecologia integral. Nenhuma folha cai sem a vontade do Pai, pois na vazante da vida, Cristo é semente de luta e de paz. Ribeirinhos guardiões da nossa casa comum, Laudato Si é Francisco chamando um a um. Hey! Ribeirinhos guardiões da nossa casa comum, Laudato Si é Francisco chamando um a um. Igreja samaritana contra a cultura da grana, tantas feridas abertas no seio da floresta, a ganância. Irmão Sol, irmão Lua, irmão de todos os povos, é Deus Tupã que reclama. Pedimos que todos permaneçam sentados, os sacerdotes, para ouvirmos as mensagens que vieram de Roma e de outros lugares. Por gentileza, permaneçam todos sentados, inclusive os sacerdotes, por gentileza. Depois vamos despedir. Agora não é o momento da despedida de Dom Pedro, por gentileza. Por gentileza, voltem aos seus lugares. Evitemos aglomeração. Distância, por favor. Como foi falado, agora os que puderem ficar, é claro. Temos algumas palavras em homenagem a Dom Pedro. Gostaríamos, em primeiro lugar, iniciar este momento com a mensagem do Superior-Geral dos Missionários Claretianos, Padre Mateus Batamatã, proferida pelo Provincial dos Missionários Claretianos, Marco Aurélio Louro, que em seguida também dirigirá sua palavra a todos nós. Queridos irmãos e irmãs, nosso padre-geral, Mateo Vatamatã, escreveu uma mensagem e ele estava se organizando para, em novembro, vir visitar Dom Pedro. E isso já não poderá mais ser feito, não?
Então ele manda uma mensagem e eu vou ler esta mensagem em nome de toda a nossa congregação. Queridos irmãos e irmãs, juntamente aos meus irmãos na Cúria Geral, me uno a vocês para nos despedirmos de nosso amado irmão, D. Pedro Casaldáliga, a quem o Senhor chamou à casa para a suprema fonte de amor e de vida. Poeta e profeta, ele caminhou à frente com os sonhos de uma igreja renovada, inspirada pelo espírito do Concílio Vaticano II. Pedro foi inspiração e esperança para uma nova ordem mundial em que o lobo e o cordeiro se apacentarão juntos. Ele escreveu: queremos ser e fazer filhos e irmãos sobre a terra mãe compartilhada, sem lucros, sem dívida nas mãos, soltos os rios claros da vida. Por ele não bastava ser crente. Para ele não bastava ser crente, era preciso também ser crível. Nascido em Balsareni, não muito distante da cidade natal de Santo Antônio Maria Claré, na Catalunha, Espanha, Pedro seguiu os passos de Santo ao se juntar aos claretianos em 1945 e pelo impulso renovador do Vaticano II. Depois de participar do capítulo de renovação de 1967, se apresentou à missão em Mato Grosso. Seus 52 anos no Brasil contam a história de um missionário profético, moldado por seu carisma missionário claretiano e pelo espírito do Concílio Vaticano II. Para muitos de nós, jovens missionários, Pedro foi um ícone daquilo que sonhávamos fazer com a nossa vida consagrada. Pedro confessou seus três amores: o Evangelho, a pátria grande e o coração intacto de uma mulher, a cheia de Deus, tão nossa Maria de Nazaré. Jesus dos Evangelhos fez toda a diferença para ele. A fidelidade ao Evangelho, em meio a provações e adversidades, foi possível porque ele estava ancorado no amor de Cristo. Se eu amei, Senhor, amei a Ti, escreveu. Como deixar-te seres apenas Tu mesmo, sem Te reduzir, sem Te manipular? Como, crendo em Ti, não proclamar-te igual, maior, melhor que o cristianismo? Esses amores o levaram a defender os indígenas e os pobres, a falar pelos que não têm voz e lutar com o povo para proteger sua terra. Seus poemas incorporavam a dor dos pobres, o grito da terra, o rugido de um profeta e o poder do Evangelho. Ele não permitiria que seu espírito profético fosse silenciado pelo poder político nem domado por admoestações eclesiásticas. Deus, nosso Pai, obrigado por nos oferecer Pedro como uma testemunha crível da vida do Teu Filho Jesus. Obrigado pelo Espírito profético que lhe deste, que nos convida a confrontar as nossas proclamadas fidelidades a Ti e aos pobres. Obrigado, Pedro, pelo seu testemunho de vida, que inspira esperança em um mundo quebrado e nos desperta do sono espiritual de nossos tempos. Seus poemas sobre o sentido da vida ecoam em nossos corações. Você nos lembrou daquilo que realmente importa. No final do caminho me dirão: você viveu, você amou, e eu, sem dizer nada, abrirei o coração cheio de nomes. Sim, o coração de Maria forjou seu coração grande e suficiente para carregar todos nós nele e interceder por nós, até que um dia nós também nos unamos a você para deleitar a alegria da verdadeira liberdade de Deus. Queridos irmãos e irmãs, neste momento de pandemia global,
não podemos nos unir para oferecer o tipo de homenagem que gostaríamos de prestar a D. Pedro. No entanto, nossos corações não desconhecem distâncias. Unimo-nos a vocês em oração para partilhar a dor deste momento, unidos no amor de Deus que Pedro proclamou por meio de suas palavras e atos para glorificar a Deus e trazer a verdadeira libertação para os semelhantes. Padre Matthew Vatamatan, Superior Geral, 9 de agosto de 2020. Então, essas são as palavras do nosso Padre Geral, que também esses dias estava sempre em contato com ele, e ele, em nome da congregação, então, expressa o seu agradecimento, e eu faço esse agradecimento em nome, então, da congregação e da província, a todos aqueles que acompanharam Pedro de perto, não? De modo muito especial, aos agostinianos, não? Na pessoa do Padre Luiz, o provincial dos agostinianos, que cuidaram de Pedro todos esses anos. Todos os leigos, consagrados e consagradas, que também estiveram ao lado de Pedro durante todos esses anos. Então, o nosso profundo agradecimento em nome da congregação e em nome da nossa província claretiana do Brasil. Não? Eu gostaria de agradecer esta comunidade claretiana de Batatais, a esta cidade que acolheu Pedro nesses últimos dias de sua vida. Não? A congregação e os missionários agostinianos e a prelazia de São Félix fizemos tudo o que podíamos fazer para Pedro nesses últimos dias de sua vida. Não? Então, fica assim, em nome do Padre Geral, esse profundo agradecimento. Não? Esses dias as pessoas escreviam para mim dizendo assim, que pena, vocês perderam Pedro, um grande missionário. Não? Eu ouvia isso quase todo dia. Né? E eu dizia para as pessoas, nós não perdemos nada. Pelo contrário, nós ganhamos Pedro, a Igreja do Brasil ganhou Pedro, a Prelazia ganhou Pedro, nestes 50 anos, e agora nós ganhamos mais um santo no céu. Então nós não perdemos Pedro. Né? Nós estamos ganhando agora um Pedro glorioso, um Pedro que prova do coração e da ressurreição em nosso Deus. Então, queridos irmãos e irmãs, muito obrigado por tudo em nome da congregação. Não? Que Deus os abençoe e que Pedro do céu agora possa nos acompanhar, possa nos abençoar. Muito obrigado por estarem aqui. E, obedecendo ao desejo de Pedro, ele volta para a sua casa hoje, não? Onde seu grande desejo era ser enterrado junto ao rio, não? Junto ao seu povo. E a congregação, a província, os agostinianos, a prelazia, vamos obedecer esse desejo dele. Então, hoje ele retorna para junto do seu povo. Muito obrigado. Em nome da congregação, em nome da província, Deus os abençoe. Eu convido neste momento o Frei Padre Luiz Antônio Pinheiro, provincial da Ordem de Santo Agostinho, para fazer uso da palavra. Querido amigo e pastor Dom Pedro Casaldáliga e Plá, em nome da Ordem de Santo Agostinho, da província agostiniana Nossa Senhora da Consolação do Brasil, a nossa gratidão e reverência por tudo que você representa para a Igreja do Brasil, não só para a Prelazia de São Félix, mas para toda essa pátria grande, sonho de terra sem males que é a América Latina, e cuja mensagem sua transcendeu todas as fronteiras e atingiu muitos outros lugares do mundo. Cada um de nós aqui certamente tem alguma ligação com Dom Pedro.
os missionários agostinianos, chegamos à prelazia no ano de 1980. E há 40 anos, os nossos frades convivendo com ele, lá na sua casa, em São Félix, aprendemos também toda a paixão pelas suas causas. Assim como muitas pessoas que estão, muitas pessoas que gostariam de estar e não poderão. As causas de Pedro, ele dizia, são maiores que a sua própria vida. A primeira vez que eu tive contato com Dom Pedro foi no ano do meu noviciado, em 1984, quando ele pregou um retiro em Bragança Paulista sobre Cristo. E ele falava o quanto é importante a gente se apaixonar por Jesus Cristo. Alguns anos depois, eu tive a aventura de ser professor de Cristologia na universidade, e essa paixão pelo estudo da Cristologia ligado às causas de cada dia, principalmente dos mais pobres, dos mais esquecidos, foi graças a Pedro. Imagino que também aqui cada um tem alguma fração de história junto dele. Santo Agostinho, em várias de suas obras, faz uma comparação muito interessante, dizendo que o poeta, quando começa a declamar uma poesia, ao dizer a primeira palavra, na sua cabeça já vem todas as demais palavras do primeiro verso. Mas quem ouviu, só ouviu a primeira palavra. Ao declamar o primeiro verso, vem na sua cabeça os outros versos da primeira estrofe. Mas os seus ouvintes só ouviram o primeiro verso. E assim sucessivamente é necessário que o poeta declame toda a poesia para que nós possamos compreender as rimas sonantes, dissonantes, para perceber a beleza do poema. Uma das expressões que mais caracterizam Dom Pedro é o poeta. O profeta, o poeta, o pastor e o místico. Muitas vezes nas poesias, na vida, a violência, a miséria, o sofrimento parecem ser as últimas palavras, mas não são. São antepenúltimas, são penúltimas palavras. As palavras definitivas, as últimas, são vida, são amor, são esperança. E agora Pedro se eternizou. Ele venceu todas as fronteiras e não há cercas que impedem que a sua mensagem chegue do céu a todos aqueles que o admiram. Pedro, obrigado por sua vida, obrigado pelo seu testemunho, obrigado pela sua teimosa profecia. Amém. Neste momento, nós ouviremos dois vídeos. Primeiramente, do senhor Fernando Garcia Casas, embaixador da Espanha no Brasil. E a seguir, Dom Valmor Azevedo Oliveira, presidente da CNBB. Muito boa tarde, prezados bispos, prezadas autoridades, irmãos, irmãs do povo de Deus, comunidades de Mato Grosso, de São Paulo, de São Félix do Araguaia, do Brasil inteiro. Em minha qualidade de embaixador da Espanha no Brasil, quero compartilhar com as senhoras e os senhores nosso sentimento de oração, de luto, de duelo. Dom Pedro Casaldáliga foi um referente de humanidade e de espiritualidade, um referente religioso, social e humanitário, um referente brasileiro, latino-americano, catalão e espanhol. Foi o bispo dos esquecidos, tinha sua casa sempre aberta, tinha seu coração aberto e generoso sempre aberto. Ficou perto dos homens, perto da natureza, perto do grande rio Araguaia, perto da justiça e pertinho de Deus. Frente à indiferença, à ignorância, à superstição, à miséria e ao rancor, ele encontrou a paz na força da oração, no engajamento religioso e social, e compartilhou o sofrimento e o amor. Ele falava assim: eu moro aqui no Brasil com os pés, a cabeça e o coração
e ficou também sempre muito perto de sua família catalã. Fundou escolas e centros de saúde comunitária, deu amor, exigiu justiça, ajudou a muitos. Nas suas palavras, ao final do caminho, me perguntará: tens vivido? Tens amado? Eu, sem dizer nada, abrirei o meu coração cheio de sonhos. Há uma canção tradicional catalana que diz: sentiremos saudade de teu sorriso. Tu que nos deixas, te vais longe de aqui. A lembrança do vale onde viveste não apaga o pó do caminho. Olha o rio e o vale que tens deixado, este coração que agora guarda a dor tão amargo de tua despedida. Com licença. Trubarema mancal tesouriura, tu que ens deixas et vas junt d'aquí, al racor de la vall on vas viure, no lo borra pols del camí. Quan arribis a dalt la carena, mira el riu i la vals que has deixat, i aquest cor que ara guarda la pena, tan amarga del teu comiat. Orgulloso de vosé, don Pedro, como español, como cristal. Inspíranos desde o seu na nosa vida diaria. Descansa na paz do Señor e un abrazo de consolo para todos vocês. E agora ouviremos... Amados irmãos e amadas irmãs, saúde e paz. Dom Pedro Casaldáliga pregou o Evangelho em cada atitude. Transmitiu as lições de Jesus com o seu jeito de ser. A coragem que marcou a sua vida e o fez sempre estar incondicionalmente ao lado dos pobres é própria de quem cultiva no coração uma fé sólida, inabalável. Neste dia em que nos despedimos de Dom Pedro Casaldáliga, peço em orações que o seu exemplo possa inspirar cada vez mais atitudes corajosas contra injustiças, sobretudo nesse grave momento da nossa história, quando os povos tradicionais estão especialmente ameaçados, além dos já conhecidos interesses econômicos, sofrem com a atual pandemia. Dom Pedro Casaldáliga está junto de Deus, inscrito na história do Brasil, na história de nossa Igreja e no coração de quem verdadeiramente professa a fé em Cristo Jesus. A família de Dom Pedro Casaldáliga, desde Barceneia, cidade onde ele nasceu, envia uma mensagem através da sua sobrinha, Glória Casaldáliga, e diz: ele tem duas irmãs vivas. Então nós ouviremos agora a leitura do texto enviado por sua família, na voz da professora Arlete Squarize, professora de nosso Colégio São José, daqui de Batatais. Querido irmão e tio, hoje te escrevemos mais uma vez. Como sempre, temos feito em tantas correspondências ao longo de nossas vidas. Você sempre disse, vivo ou ressuscitado? E embora tenhamos a certeza de que já é ressuscitado na grande casa do Pai, sentimos uma grande tristeza. Os últimos anos de tua vida foram muito difíceis para todos nós que o amamos. O irmão Parkinson, como você o chamava, estava dominando o seu corpo, e nos últimos tempos tem sido muito difícil para nós aceitar teus problemas de comunicação. Precisamente, a comunicação era uma das tuas virtudes, mas, mais uma vez, você tem sido um exemplo. Você nunca reclamou. Mais uma prova que demonstra a sua grande humanidade e espiritualidade. Conforta-nos que, como desejaste, podes-te ficar até os últimos tempos com as pessoas que tanto te amaram e você tanto amou.
Agradecemos sinceramente a todos aqueles e aquelas que tanto cuidaram de você ao longo da sua doença na tua casa de São Félix e até o último momento no hospital de Batatais. Como um bom filho de Balsaneri, você tem sido um incansável mensageiro da esperança. Felizmente, conseguimos viajar várias vezes a São Félix e conviver juntos, estabelecendo um vínculo ainda mais intenso com você, seu povo e suas lutas. Nós, junto com as organizações que você inspirou, continuaremos apoiando suas causas, que são mais válidas hoje do que nunca, e persistirmos nessa esperança. Se diz que a vida nos dá e nos leva. Temos sorte de ter você como referência, mas de agora em diante nos sentimos órfãos e sentiremos muito a sua falta. Agradecemos a Deus por ter nos dado o dom de tê-lo entre nós. Tentaremos todos os dias sermos dignas disso. Até sempre. Nós te amamos muito. As tuas irmãs, sobrinhas e toda a família Casaldáliga. Balsarene, Catalunha, 9 de agosto de 2020. E agora nós assistiremos mais um vídeo enviado por Dom Adriano Choca Vazino, atual bispo da Prelazia e sucessor de Dom Pedro em São Félix do Araguaia, Mato Grosso. Claro, quem sucedeu Dom Pedro foi Dom Leonardo e atualmente Dom Adriano. Escutemos. Quero me unir a todos e a todas que ali em Batatais, nesta tarde de domingo, estão acompanhando com a vossa oração e também com o vosso afeto o Dom Pedro, nosso Dom Pedro, antes que ele viaje de volta para a prelazia que ele tanto amou, aqui no Vale do Araguaia, por ele batizado de Vale dos Esquecidos. A gente agradece as atenções que ele recebeu por parte dos claretianos, por parte também do bispo da diocese, e eu peço que todos os que acompanham esta celebração ou estando presentes ou pelas redes, rezem para que a prelazia nunca perca a profecia que é a característica que Dom Pedro deixou nesta igreja. É necessário de muita oração, especialmente nos tempos difíceis que estamos vivendo, tendo que enfrentar esta pandemia numa situação de fragilidade social que é muito grande. Por isso, peço mesmo que vocês nos acompanhem com oração e que o exemplo que Pedro nos deu continue vivendo e renovando a caminhada desta igreja do Vale do Araguaia, a prelazia de São Félix. Muito obrigado e que Deus nos abençoe. Nós estamos recebendo muitas mensagens de vários lugares do Brasil e também de outros países. É claro que não temos possibilidade de dar a palavra, uso da palavra a todos, mas agradecemos a todos os movimentos eclesiais, organizações sociais que estiveram e estarão acompanhando Dom Pedro Casaldáliga a partir de agora, ainda nessa sua passagem terrestre. Hoje, logo após a despedida de todos, nós iremos seguir viagem até Ribeirão Cascalheiro. Vai uma equipe de televisão de Rio Claro, dos Claretianos, a TV Claré, também o padre Dimas, padre Antônio Ferreira, eu e mais algumas pessoas. Em Ribeirão Cascalheira, no Santuário dos Mártires, amanhã teremos o ofício dos mártires, eu ainda não sei o horário certo, mas parece-me que 17 ou 18 horas. Na terça-feira de manhã, teremos uma missa também no Santuário dos Mártires, em Ribeirão Cascalheira. E, em seguida, na terça-feira, seguiremos para São Félix do Araguaia, quase 2.000 quilômetros. Pedimos que rezem por nós e que abençoe não só a nós, mas a todos os que estarão em viagem para esta região. Já sabemos de muitas pessoas que estarão em São Félix do Araguaia na quarta e quinta-feiras.
Queremos dar alguns avisos. Por gentileza, nós tem uma carona para São Paulo. Se alguém quiser ajudar uma senhora que veio de lá, Cristina, cadê a Cristina? Ela está sozinha, as irmãs, então se alguém quiser uma carona para São Paulo, elas oferecem até como companhia e ajuda para dirigir. Também pedimos que na despedida de Dom Pedro sigamos os protocolos próprios da pandemia. Quem quiser despedir dele, como se fosse uma fila de comunhão, mantendo distância, poderá fazê-lo, é claro, por gentileza, com brevidade, porque precisamos preparar o corpo para iniciarmos a longa viagem até São Félix. Então, por gentileza, quem quiser se despedir, que seja rápido. Também queremos, de modo especial, agradecer hoje ao Padre Luiz Boteon, ainda não, por gentileza, como fila de comunhão, 2 metros de distância, por gentileza. Padre Luiz Boteon, e a todos os colaboradores, pessoal do canto, todos os colaboradores aqui de Batatais, que não mediram esforços para que este evento pudesse acontecer. Muito obrigado ao senhor e a todos os colaboradores do Colégio São José e do Claretiano, Rede de Educação. Agradecer a vocês, pessoal dos movimentos, vários, as irmãs, padres, sacerdotes, religiosas que vieram de vários lugares. Para concluir, se me permitam, um último esclarecimento. Muitas pessoas questionaram o fato de Dom Pedro ter vindo para cá. A vinda de Dom Pedro Casaldáliga, ela veio a pedido dos médicos de São Félix do Araguaia e dos freis que estavam cuidando dele. Foi uma tentativa de oferecer a ele o melhor possível neste momento de sua partida, de sua Páscoa. Infelizmente, é claro, ele chegou terça-feira e faleceu ontem. A vontade era que ele ainda suportasse. Porém, também, não podemos, como falamos em português, forçar a barra. Ele cumpriu a sua missão, chegou o seu momento. Então, Dom Pedro veio de São Félix para cá, na tentativa dos médicos de lá, para oferecer a ele um melhor acompanhamento médico. Então, nós pedimos agora, vamos cantar e ouvir a música Coração Missionário, o coração de Dom Pedro, o coração missionário, cantado pelas crianças do nosso Colégio São José. Então, em ordem, por gentileza, durante o canto, aproximem-se e façam a sua veneração, a sua despedida. Muito obrigado a todos, vamos em paz e o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Boa tarde e boa viagem a todos. Hoje nos consagraremos, ó Mãe, filhos do teu coração, ó Virgem Imaculada, Mãe de nosso Senhor, sementes brotando no chão, anunciando em missão. Pelo reino, amém. Poder...
Quem quiser levar uma semente de buriti, como falei, leve e plante para que continue a vida de Pedro Casaldáliga. Agora nós vamos, depois que todos passarem, vamos levar o corpo até o altar fúnebre. Então convidamos as pessoas a esperarem um pouco para fazermos a procissão até o altar fúnebre.